O vídeo de hoje eu quero mostrar esse barrado aqui. Olha que lindo, gente. Olha que lindo. É carreira única, ó, muito fácil de fazer. É um trabalho muito gratificante. Eu amo o que eu faço. Olha a estampa. Carreira única. Fica muito bom na toalha, no pano de prato, toalha de mesa. Olha, esse aqui eu amo fazer. Eu gosto de fazer todos, mas esse aqui parece que eu ainda gosto mais ainda. Ó. Aqui tem o passo a passo dele, ó. Ó. Isso. Né? Então é isso. Muito bom fazer carreira única. Ó, comecei daqui, vim seguindo aqui. Olha que beleza.